Olá galera, olá amigos, companheiros aí das consertadores de máquinas de lavar, você que tem sua oficina ou você que ainda não tem sua oficina de repente, mas pretende mexer com essas lavadoras. Aqui nós estamos com algumas peças de máquina de lavar roupa, principalmente Electrolux. Também temos Consul e Brastemp, mas o que eu quero mostrar nesse vídeo para vocês é para que a galera possa aí resolver seus problemas em casa, sem muitas vezes ter que chamar um técnico para resolver o problema. Eu quero indicar para vocês nesse vídeo o que você pode fazer quando a sua lavadora começa a lavar estralando. Lavar fazendo barulho, lavar estralando. Ou então, gente, também quero indicar para vocês outra coisa bem importante. Isso é muito mais urgente, né? Porque as pessoas estão pedindo no WhatsApp muito para me responder. Sobre por que a máquina fica fazendo um barulho assim, ó. Fica um barulhinho chato, né? Quando você está usando a máquina e ela começa a fazer aquele barulho. Eu vou mostrar que eu tenho uma peça usada aqui, pessoal, que está fora da máquina, que eu posso mostrar para vocês. Porque a máquina fica, na hora que vai centrifugar, ela fica fazendo um outro barulho extra. Gente, é isso aqui, ó. Tá? Essa peça aqui, o nome dela é atuador. Ó, ela enrola aquele cabinho lá, ó. Eu vou tentar rodar aqui com a unha mesmo, ver se eu consigo rodar o motorzinho. Tá? Esse motorzinho aqui é um motorzinho do atuador. E é esse motorzinho, gente, que faz a máquina entrar em funcionamento na hora de sair da lavagem para a centrifugação. Aqui tá difícil fazer rodar, né? Com a energia ele roda tão fácil, né, pessoal? Então esse aqui é o atuador. Essa peça aqui ela roda até aqui no final e escapa, vai tac, e volta. Daí vai de novo, trrr, tec, trrr, tec. Então, muitas vezes vocês estão com a sua lavadora aí trabalhando, usando, mas na hora de centrifugar fica uma barulheirinha esquisita embaixo. É um barulhinho esquisito, gente. Então ela escapa, ela puxa e escapa, puxa e escapa. Ele recolhe e escapa de volta, entendeu? É como se escapasse um guincho, né? Puxou até lá no fundo, rolou tudo e depois escapa. Tá, vai de uma vez só e dá aquele estalo. Então, essa é a peça que, principalmente na Electrolux, acontece muito. Mas quero dizer para vocês que acontece em Brastemp e Consul também, dessa peça escapar, gente. E ficar fazendo aquela estraladeirinha quando tá lavando, quando tá centrifugando. Fica fazendo aquele barulho o tempo todo quando tá centrifugando. Quero deixar claro para vocês que esse barulho é essa peça aqui. O nome dela é atuador. E vai mudar, gente. Vai mudar. De uma máquina para outra muda o modelo. As peças não são todas assim, mas é a mesma peça, faz a mesma função. Tá? Muda o modelo, mas é a mesma peça. De uma lavadora para outra, ela pode dar diferença. O caráter, o tipo da peça, o jeito da peça. Mas não vai dar diferença no barulho. Porque o barulho é o mesmo. Tá? Quando o lavador está centrifugando ou jogando água, já fica fazendo esse barulho aqui. Tá? Esse barulho é conhecido. Aí você vai achar lá embaixo da máquina uma peça que tem o nome de atuador e troca ela. Tá? Se ela estiver incomodando aí, troca, porque é melhor não ficar passando raiva aí, né? Nervoso com a sua máquina. Você comprou, pagou e tal, mas não tem uma coisa boa. Outro detalhe é isso aqui, ó. Esse aqui é o tal de arranha-gato, certo? O nome dessa peça aqui é arranha-gato. É assim que o pessoal chama ela. Olha aqui, ó. Não é difícil tirar. Tem que tirar a polia da máquina para poder tirar ela. Ela é uma peça que também faz parte do conjuntinho que estrala na máquina, tá? Ela faz parte do conjunto que estrala ali na máquina. Ela fica se mexendo aqui, ó. Ó. Você já ouviu sua máquina com barulho assim? Tá? Quando tá lavando faz aqui, ó. Tec, tec, tec. Como é na lata da máquina, dá um barulho forte, ó. Máquina lavando com esse barulho. Porque essa peça, ela vai pegar aqui, ó. Ela vai pegar nessa aqui. E é por esse motivo que ela faz esse barulho. E quando para de lavar, ela pega aqui, quando para faz aquele, ó. Aquele, tá? A máquina tá lavando e faz aqui às vezes, ó. Muitas vezes vocês observam esse barulho na lavadora, principalmente Electrolux. Então por quê? Por que acontece isso?
Vou explicar para vocês aqui, gente. Por que que a sua lavadora faz esse tipo de barulho? É um barulho que não é difícil de você identificar, não é muito custoso de vocês saber o que que é, tá? Mas é essas peças. E por que faz isso? Deixa eu empurrar essa aqui para lá. Olha aqui. Mais um pouquinho ainda. Aí você já pode pegar com o alicate aqui, ó. Olha aqui, gente, ó. Eu vou mostrar para vocês por que a sua máquina faz aqueles barulhos quando está centrifugando, quando inicia a centrifugação, quando está centrifugando ou na hora de parar de centrifugar. Faz um crrr, vai de arrasto, parece aqui, ó. Só que é rápido, né? Então faz um barulhão esquisito. Gente, esses barulhos dentro da sua lavadora, na hora da lavagem, na hora de centrifugação, na hora de parar de lavar, na hora de parar de centrifugar, aliás, e na hora que está lavando, batendo, lavando, fazendo tec, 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 estralando. Então vocês já estão entendendo. Examine essa peça aqui que é o arranha-gato, tá? Examine esse arranha-gato aqui. Veja se esse braço agitador que não está quebrado, que às vezes quebra aqui no pé da mola, tá? É carvão, quebra fácil essa peça. E observe se aqui dentro, tá? Aqui dentro tem uma mola grande, me parece que é 21 voltas que faz essa mola aqui. Examine se pela metade dela não tem uma mais fechada que a outra, mais pequena. Porque quando acontece algum defeito, ela costuma, entre todas, olha lá, dá pra ver que tem muitas voltas de mola, né, pessoal? Uma delas se fecha e acaba mordendo entre esta peça aqui, ali dentro, e esta aqui, ó. Tá. Ela aqui, ela encontra lá com a outra, ó. Quando a outra encosta nela, elas têm que fechar bem fechado. Se ela não fechar 100% ali uma contra a outra, o que vai acontecer? Vai machucar a mola e aí vai apertar uma das voltas, vai ficar menor que a outra, porque essa peça tem uma função muito grande na hora da máquina centrifugar. Essa mola faz isso aqui tudo girar, ó. Quando vai centrifugar, roda assim, ó, tá? E essa mola é obrigada a levar essa peça aqui. E o que acontece é o seguinte, aí, quando elas duas, tá, estão trabalhando, beleza, mas quando acontece de ter alguma folga, qualquer coisa, até mesmo nesse eixo aqui, pessoal, da centrifugação, pode ter alguma folguinha. E essa folguinha faz com que uma volta da mola passe aqui para dentro, ó, tá? E ela acaba fechando um pouquinho aqui, ó, aonde encontra uma e outra. Eu vou tirar essa peça aqui e vou mostrar para vocês mais claro isso aí. Fica mais fácil, né? Esse é meio ruim de tirar daqui, mas vamos dar um jeito aqui, ó. Aí agora eu pego bem. Ó, gente. Uma peça é assim, ó. Tem que ser aparado aqui, ó. Aparado, retinho. Deixa eu encostar uma coisinha aqui e mostrar pra vocês como é que tem que ser isso. Deixa eu encostar alguma coisa aqui pra vocês verem. Tipo assim, gente, ó. Olha aqui, é bem parinho ali, ó. Ó. Tem que ser chatinho ali, ó. Assim, ó. Tá escapando, tá liso, né? Vou pegar com a mão que é melhor. Tá? Ela tem que ser aqui, ó. Ó, pessoal. Olha aqui. Tem que ser pareinho aqui, ó. Tá? Pareinho. Ela não pode ter... Observaram? É igual colocar um vidro em cima de uma mesa. Tem que ficar pareinho. Certo? Um vidro em cima de uma mesa de vidro. Caso vocês percebam que não está bem pareio, aí, pessoal, se não tiver bem pareinho aqui, ó, então tá com defeito, tá? Alguma coisa tá com defeito. Ou tá com defeito esse aqui, tá? Ou tá com defeito essa peça aqui. Essa, a parte de baixo aqui. Aí você vai ter que pegar uma chave 10 e soltar esse parafuso e esse. São 3 parafusos. Porque essa peça fica exatamente assim, ó.
Olha aqui. Tá? Ela fica bem encaixadinha na outra, bem certinho uma com a outra, ó. Vocês vejam que se eu passar a chave aqui, não vai entrar no meio, não vai praticamente nem tentar entrar, porque não vai ter uma valeta para ela entrar. Mas quando aquela mola ali, ó, que é a catraca com mola, fecha uma daquelas voltas lá dentro, ó, certo? Então o que vai acontecer? Fica uma cintura aqui, ó, ela pega aqui e começa a comer, rodando, rodando, come rapidinho. Fica uma valeta aqui no meio entre as duas. Olha aqui onde é que fica a valeta. Bem exatamente aqui, ó. Tá? E essa valetinha vai fazer com que essa peça, uma dessas voltas da mola, lá da metade da mola, entre ali. E aí sua máquina começa a lavar, começa a lavar estralando, começa a centrifugar, fazendo barulho. Na hora de parar de centrifugar faz mais um barulhão. Parece que está arrastando tudo. E é esse detalhe. Quais as peças que tem que trocar? Gente, alguém vai lá e correndo e cobra de você um pouquinho. Ah, eu faço barato e tal, eu faço mais barato que o técnico. Lá faço... Um gambiarreiro, por exemplo, vai lá e fala, não, eu faço mais barato. Te cobra 50, 100 reais, 50 reais. Vai e troca essa peça. Tua máquina vai funcionar uns 2 meses, 3 meses, às vezes não. Às vezes em 2 dias já pifa. Mas ele vai falar que fez um serviço bem feito, mas sua máquina vai trabalhar uns 3, 4 dias e vai parar. Ou de cama até uns 2 meses, tá? 4 meses vai parar, vai pifar de novo. Então eu aconselho vocês, não faça assim, tá? Não faça desse jeito. Tem que fazer serviço na máquina? Faça bem feito. Exija, pague mais, não exagero também, tá, pessoal? Manda fazer bem feito ou faça você mesmo. Segue os vídeos aí, faz você mesmo, mas troca essa e essa buchinha de dentro aqui, ó. Tem gente que troca essa tampa aqui, troca essa de fora aqui, mas não troca essa buchinha de dentro. Se não trocar essa coisa aqui, gente, essa peça que eu tirei umas várias vezes, mostrei pra vocês, se não trocar ela, não vai ficar bom, tá? Não vai ficar. Então tem que trocar essa e essa e essa, para um serviço 100%. Se trocar só essa aqui, não vai prestar porque essa aqui está danificada. Se trocar só essa de fora, não vai prestar porque essa está danificada. Porque nunca vai ficar danificada só essa do meio e essa aqui, gente. É a de fora que danifica as duas, certo? Então você vai lá e compra a tampinha inferior, a tampa inferior da caixa de engrenagem do mecanismo da Electrolux. Compra a tampa inferior, ela é isso aqui com esse tubo aqui, ó, com esse caninho, tá? Ela já vem com retentor novo dentro, certo? E aí você compra isso aqui, ó, a mola de embreagem, mas com aquela peça ali dentro, aquele cone, tá? Compra tudo junto, certo? Então troca essas duas peças aqui junto e essa aqui, ó. O eixo não é necessário, tá, pessoal? O eixo não tem necessidade de trocar. Tem necessidade de trocar isso aqui, a tampa inferior e essas duas peças. Então são 3 as principais, tá ok? Aqui o eixo provavelmente, dificilmente um dia você vai ter que trocar um eixo, tá? É muito raro. Mas essa tampa inferior do fundo da caixa da Electrolux, da mecânica, e essa aqui, as duas são obrigatórias. Então são 3 peças, tá bom? E aqui você está entendendo de qual estamos falando, ó. Da Electrolux, tá? Estamos falando exatamente da Electrolux. Recuperar, ou seja, recuperação de catraca com mola, tampa da caixa, mecanismo, tá ok? Se inscreve nos meus canais aí, eu agradeço vocês, muito obrigado, peço que se inscreva mesmo no canal Minha Casa é a Estrada e também no outro canal meu que é o canal Artes Detector Máquinas e nesse canal que vocês estão vendo o vídeo e também no canal Artes Máquinas. Muito obrigado e até o próximo vídeo, eu volto se Deus quiser.